Vou entrar no ar em 50 segundos. Pode dar uma palavrinha pra nós? Hein? Ah, é claro. Legal? Tome. Boa sorte. Obrigada. Tá, deixa eu retocar a maquiagem. Agora! Valeu, mocinha. Agora é com a gente. Se não é um de cada vez, vamos ver quem machuca mais ele. Melhor você do que eu. É, Boomer, o homem tartaruga, que vacilo! Legal, eu preciso disso. Vocês vão ter que arrumar essa bagunça, hein? Me obrigue, ou melhor, me ache. Não, não, não. Olha ele aí. Corta, corta. Se segura, moça. Vi tantas estrelas. Nós morremos? Não são estrelas, não, moça. São milhões e milhões de espelhos. Estamos presos em outra dimensão. Eu posso carregar você? À vontade. Deu certo? Quase. Pelo menos sabemos que a nossa saída não é por ali. Então nós temos que tentar um por um? Pode levar anos, mesmo pra você. Pra onde ele foi? Sumiu. Perdido para sempre no espelho. Hora de procurar a saída. Já acabou? Eu queria quebrar alguns ossos dele. Então divirta-se. Só para garantir que ele não vai se levantar. Errou. Isso vai melhorar minha reputação.